Passamos a maior parte de nossas vidas buscando a felicidade. Gastamos tempo e energia à procura de nossos sonhos e quando os realizamos, sentimos-nos vazios novamente. A vida humana consiste de elementos subjetivos à nossa capacidade de compreensão e por isso desenvolvemos ciências em todas as áreas relativas ao universo, tentando dar uma explicação lógica para cada um desses elementos, levando-os aos laboratórios na tentativa de encaixá-los em nossos esquemas teóricos. Mas a subjetividade sempre foi a inimiga número um da ciência, pois algo que é inexplicável não pode ser bem recebido por aquela que tenta tudo explicar. Cientistas, filósofos e pensadores de todos os tempos têm usado das mais variadas ferramentas em suas respectivas áreas para tentarem dar uma explicação didática e palpável para ela, a subjetividade. Mas isso é impossível, dado ao fato de que esta mesma subjetividade é alheia às explicações racionais e humanas. Isso porque ela também é alheia ao mundo construído por nós, no sentido de que ela subsiste por si mesma. Para alguns, a metafísica tem em sua conotação algo como ilusório e utópico, porém ela é mais do que isso. Ela é tudo o que não podemos explicar. Todas as fórmulas, pensamentos, excentricidades e distorções quânticas que se acumularam através da história e que a nossa recente ciência não descobriu as respostas. Ponderamos, teorizamos e debatemos em grandes círculos acadêmicos do que seriam constituídos os pensamentos. Seriam eles apenas processos químicos gerados pelo cérebro e distribuídos pelos neurônios ou algo transcendental que vai muito além de nossa dimensão física? Pensar que não, com certeza seria o mais pobre dos conceitos filosóficos e científicos, pois nem tudo que existe pode ser visto ou explicado. O pensamento, a subjetividade e o inexplicável são reais. E ainda que não possam ser medidos e analisados pelos métodos científicos tradicionais, eles existem. Nesta ótica, podemos afirmar então que a vida a qual conhecemos é apenas um invólucro daquilo que ela realmente é. Somos formigas tentando descobrir além do formigueiro. Somos gatinhos que se olham no espelho achando que são leões. Nós iludimos pensando que a nossa tecnologia é muito avançada, sendo que civilizações antigas já faziam até melhor do que nós o que fazemos hoje. Não inventamos nada, só redescobrimos e adaptamos conhecimentos antigos. O universo, em todas as suas dimensões, é como um lugar que almejamos alcançar, mas nunca chegaremos em seu final.